Hoje, você irá conhecer as 9 religiões mais estranhas do mundo. E na lista, temos religiões anti-humanas, Igreja da Maconha, Igreja Maradoniana, entre outras muito mais esquisitas. O objetivo não é julgar, mas apenas mostrar o exotismo de algumas religiões pelo mundo. Igreja Maradoniana. Não é novidade que algumas igrejas cultuam personalidades e ícones referentes a diferentes âmbitos da sociedade. Pois é, uma dessas igrejas curiosas é a fundada em homenagem a Diego Maradona. Ela tem a data de fundação no ano de 1998, na Argentina. A religião tem fiéis no mundo todo. A única característica que os fiéis têm que ter é a certeza de que Maradona foi o melhor jogador de todos os tempos. A imagem que representa a maradoniana é o D10S. O 10 é o número da camisa que usava e o D é referente a Dios, Deus em espanhol. Igreja de SubGenius. A figura que encabeça todas as imagens dessa igreja é a do cineasta e escritor dos Estados Unidos, Ivan Stang. Famoso na década de 70, a igreja tem em prática algo que antes era tido como uma brincadeira. Os preceitos da igreja estão baseados em não aceitar verdades absolutas. Sendo assim, concentra-se em uma forma de viver a vida interpretando os fatos. O dogma dessa igreja ainda tem como profeta Bob Dobbs, que aparentemente na data de 1950 trabalhava como um vendedor. Será verdade? Nação Nuwaubian. Também tinha outro nome como Movimento de Nuwaubian. Foi fundada por Dwight York, que também é músico. A religião era uma mistura muito grande de ideias. Eles colocavam em um pedestal os egípcios, as pirâmides, OVNIs e algumas conspirações baseadas nos Illuminati. Em 2004, foi condenado a 135 anos de prisão. Dentre os crimes pelos quais foi preso, há o abuso de indefesos. Essa pegou pesado. Igreja da Eutanásia. Diferentemente da base das religiões já conhecidas, como o amor e o valor da sua vida e do próximo acima de tudo, esta religião prega exatamente o contrário. Não por isso, seu nome é Igreja da Eutanásia. Sua data de fundação é de 1992 e tem como criadores o reverendo Chris Corda e o pastor Robert Kimberg. É considerada a única religião anti-humana no mundo todo. Os preceitos da igreja são, de certa forma, bem simples. Eles pregam que, para dar fim aos desastres ecológicos e à superpopulação, a solução seria diminuição da população por meio de pessoas voluntárias. O slogan da Igreja da Eutanásia é: "Salve o planeta, acabe com si mesmo." Religião de Aghori. Os fiéis dessa religião afirmam que Aghori foi trazido da tradicional religião hindu. Ele é, de certa forma, bastante temido por todos. Muitas pessoas torcem o nariz para o culto por acreditar que os rituais fogem completamente da lógica de algo aceitável. As pessoas que optam por ser Aghori costumam viver dentro de cemitérios e até fazem o consumo de carne humana. Outra coisa que eles costumam usar são crânios humanos como cálices. Os fiéis ainda tendem a fazer suas meditações em cima de cadáveres em busca da iluminação espiritual. Bom, isso tá ficando cada vez pior. Religião do Frisbeeterianismo. Religiões estranhas não vão faltar a essa lista, então conheça o frisbeetarismo. Ela foi fundada como um adendo ou uma piada à crença da vida pós-morte. A grande cabeça pensante por trás dela é George Carlin, ator e comediante norte-americano. O grande conceito da religião é colocado na seguinte frase: quando uma pessoa morre, sua alma sobe e é jogada como um frisbee em um telhado, onde fica grudado e onde permanece. Um conceito um tanto quanto interessante, já que a vida pós-morte ainda é um mistério. Igreja do Monstro de Espaguete Voador. O nome é bem esquisito e não está nessa lista à toa. Também pode ter o nome de pastafarianismo. É reconhecida legalmente na Nova Zelândia e também na Holanda. A religião tem como base uma carta aberta, escrita por Bobby Henderson, para o Kansas School Board. No papel, ele exigia que a religião fosse ministrada ao mesmo tempo que as teorias da evolução. O que acredita-se nessa religião é que o mundo foi criado por um ser feito de espaguete e com almôndegas em seu interior. Apesar de muitos afirmarem se tratar apenas de uma brincadeira, a religião não para de crescer. É, acho que tem gente precisando de tratamento na colônia de Santana. Igreja da Maconha. A primeira igreja oficial baseada na cannabis já existe. Ela está em Indiana, nos Estados Unidos. Os preceitos dela envolvem valores como amor e devoção sem fim. E claro, a maconha é a comunhão. O marihuanismo não segue os ensinamentos bíblicos ou qualquer outro. O que tem sido feito é uma proposta de fazer seu próprio livro de ensinamentos. Ele já tem nome: O Imperador Nu, Cânhamo e Conspiração da Maconha. O fundador da igreja é Bill Levin. A lista de 12 mandamentos da nova religião já inclui: não seja um idiota, trate as pessoas igualmente e com amor. Ou, ria bastante, espalhe bom humor, divirta-se na vida e seja positivo. O último deles fala do culto à cannabis. Bom, essa eles não lembram o ano de fundação. Igreja Presliteriana. A religião tem como base dois acontecimentos, ambos em 1992. Um deles envolve uma pessoa que ouvia rádio e teve visões com a canção Do Not Be Cruel, Não Seja Cruel em inglês. O segundo é de um homem chamado Edward, que tinha visões de Elvis Presley em um avião. Após isso, eles tornaram-se os proclamadores das palavras do rei. Sério, quem nunca viu Elvis por aí? Então, os membros dessa igreja, uma vez por dia, têm que olhar na direção de Las Vegas. E ao menos uma vez na vida, ir até a casa de Elvis, em Graceland. Achou estranho essas religiões? Então curta outros vídeos do nosso canal na tela. Abraço e fui!